Sonic 3, o filme, vai chegar no ano de 2024 e vai introduzir Shadow the Hedgehog como um dos anti-heróis barra antagonistas. Apesar da demora de seu lançamento, ele já ganhou seu primeiro prêmio inédito, antes mesmo de lançar. E falarei de outras notícias, então partiu para mais um Fast News. Salve galera, eu sou o PlayZerox e sejam bem-vindos a mais um Fast News. A primeira notícia de hoje se trata de um anúncio da SEGA a respeito do lançamento de Sonic Adventure e Sonic Adventure 2 para a Steam do Japão em 2024. Pois, historicamente, o mercado oriental de jogos tem poucos lançamentos, porém a SEGA quer ir um pouco pela contramão e seguir o ocidente. Esse é basicamente o resumo do porquê Sonic Adventure 1 e 2 estão sendo lançados só agora para a Steam. De qualquer forma, são ótimas notícias para os fãs de Sonic lá no Japão, na Ásia. Se você por acaso mora no Japão, o que achou dessa notícia? Então deixa sua opinião aí embaixo nos comentários e bora para a segunda notícia. A segunda notícia de hoje envolve um anúncio dos novos Funko Pop dos personagens da franquia, com imagens inéditas revelando os brinquedos de Amy Rose, Metal Sonic, Dr. Eggman, Sonic e Super Sonic. E o Super Sonic em específico terá duas variações e um Funko Pop do Ring Scare Sonic. O que se sabe é que até agora não temos nenhuma informação de preços ou até mesmo a data de lançamento desses produtos. Mas e aí, rapaziada, o que acharam desses novos Funko Pops? Então deixa sua opinião nos comentários e bora para a última notícia de hoje. A última notícia se trata de um prêmio que Sonic 3 o filme ganhou na Cartoon Base Awards 2023. E Sonic 3, obviamente, ganhou o prêmio de filme mais esperado. É isso mesmo. O que não é mentira, se for notar o hype que Sonic 3 está gerando para todo mundo. E que vai bater de frente com grandes franquias. Esse prêmio foi muito merecido. Mas aí galera, o que acharam do prêmio que Sonic 3, o filme, ganhou de filme mais esperado? Então deixa sua opinião aí embaixo nos comentários e bora debater, beleza? Bom, rapaziada, esse foi mais um Fast News de hoje. Se vocês curtiram, ó, deixe seu like embaixo, se inscreva no canal e ative o sino. E também dê uma passada lá no servidor do Discord, que é onde eu interajo com vocês. O link está na descrição. E é isso aí, minha gente. Eu sou o PlayZerox e até o próximo Fast News e fui.